Oi, seja muito bem-vindo ou muito bem-vinda. Você está ouvindo um podcast do canal Projeto Leitura. Hoje mencionarei o livro Memórias de um Sargento de Milícias, do escritor Manuel Antônio de Almeida. A história é focada na vida de Leonardo, um jovem que era dito como o típico malandro carioca. Desse modo, o leitor irá acompanhar a história de Leonardo, com todas as suas desventuras e aventuras, e como o mesmo consegue se safar dos problemas que se mete por meio da malandragem. É interessante ressaltar que o livro apresentou, pela primeira vez na literatura brasileira, a figura típica do malandro, sem contar também que no início a obra era publicada na forma de folhetim. Consequentemente, os capítulos eram pequenos e quase independentes, pois tinha que conter um episódio completo. E o enredo tinha que prender a atenção do leitor. Esse romance apenas saiu em livro no ano de 1854. Creio que a frase mais marcante do livro seja "Filho de uma pisadela e de um beliscão", pois o principal personagem, que é o Leonardo, foi lembrado disso diversas vezes ao longo da história do livro. E a mesma descreve a forma como seus pais se conheceram e fretaram em um navio que vinha de Portugal para o Brasil. Ou seja, eles demonstraram interesse um pelo outro com um pisão no pé e com um beliscão. Quando criança, Leonardo era inconstante e parecia prever as dificuldades que encararia. Visto que elas não foram poucas, seus padrinhos eram a parteira e o barbeiro. Sua mãe o deixou e fugiu para Portugal com um capitão de navio. Como se não bastasse, também foi abandonado pelo próprio pai. Leonardo Pataca era o nome do pai. Seu refúgio se deu com o padrinho, que era dono de uma barbearia e tinha uma boa soma de dinheiro guardada. Enquanto seu filho fazia traquinagens pela vizinhança, Leonardo Pataca se envolvia com a cigana. Contudo, ela o abandonou. Então Pataca recorreu à feitiçaria, que era considerado algo proibido na época, para conseguir conquistar a cigana de volta. Pataca estava no ápice do ritual na casa do feiticeiro, quando uma jovem vidigal invadiu o lugar com seus homens e, como punição, açoitaram todos e ainda levaram Pataca preso. Comadre, a madrinha, é a pessoa a quem ele pede socorro. Assim, ela recorre ao tenente-coronel, que acreditava estar em dívida com a família Pataca. E desse modo, Leonardo Pataca é solto. O padrinho certa vez foi para a África como médico no navio negreiro. No retorno da viagem, recebeu um baú de dinheiro do capitão, que já estava em leito de morte, para que o mesmo entregasse à filha do capitão. Porém, o padrinho ficou com o baú de dinheiro. O padrinho, tendo se tornado um homem de bem, criava Leonardo como se fosse o seu filho. E seu sonho era que o garoto crescesse e se tornasse um padre. Todavia, Leonardo, a todo momento, causava transtorno por onde passava. Isto é, provocava muita bagunça e constantemente enganava seu padrinho. A única tentativa de Leonardo ir para a escola fracassou, pois pela tarde já estava recebendo palmatórias do mestre. Além disso, sua madrinha afirmava que Leonardo tinha que começar a exercer um ofício. Com o desenrolar da história do livro, Leonardo acaba fazendo amizade com o sacristão da igreja, que também era considerado um malandro, e depois de algum tempo, Leonardo passou a exercer a função de sacristão. Inclusive, Leonardo ganhou uma repreensão tão grande do padre da cidade que jurou que ia se vingar dele. Cabe salientar que esse padre não era um bom exemplo de sacerdote real, uma vez que o mesmo parecia santo, mas foi ele quem roubou a cigana de Leonardo Pataca. Devido ao fato de o padre passar muito tempo na casa da mulher, isso acabou dando uma ideia perfeita para Leonardo se vingar. Por consequência, Leonardo, como vingança, buscou armar uma emboscada para desmascarar o padre. Leonardo foi até a casa da cigana e inventou uma história sobre o horário de uma festa, visando assim garantir que o padre chegasse atrasado. Na igreja, o garoto recebeu uma bronca do padre, que o questionou a respeito da hora certa do sermão. Leonardo rapidamente responde que disse o horário certo e que quem estava de prova era a cigana. O padre ficou chocado e sem saber o que fazer, e assim acabou expulsando Leonardo. Leonardo Pataca, ao descobrir que havia sido trocado pelo padre,
tentou reconquistar a cigana, mas ela o rejeitou. Pataca, buscando vingança, contratou um amigo para fazer uma confusão na casa dela. No dia que Cigana estava dando uma festa, em virtude da festa ter virado uma bagunça, uma jovem de Gal foi chamado e quando ele chegou deu de cara com o padre, apenas de cueca, meia, sapato e gorrinho. Isso bastou para que Leonardo Pataca tivesse a cigana por mais um tempo. O padrinho visitava com Leonardo a casa de Dona Maria, uma mulher rica e com gosto pelo direito. O garoto, com o tempo, foi se acalmando, até que tirou a idade dos amores e foi na casa de Dona Maria que Leonardo conheceu Luizinha, filha do seu falecido irmão. Depois da morte do pai, Luizinha foi morar com a tia e na festa do Espírito Santo, tendo todos ido ver fogos, Leonardo ganhou dela um abraço pelas costas e nesse mesmo dia voltaram já de mãos dadas. No entanto, um certo José Manuel, interessado em Luizinha em razão da herança que seu pai a havia deixado, entrou em cena. Assim, o padrinho e a madrinha se juntam para espantar o interesseiro. Enquanto isso, Leonardo tentava conquistar Luizinha. Mas de tão sem jeito que era, acaba espantando a menina. Mas ainda assim, Luizinha gostava de Leonardo. Porém, Dona Maria acabou afastando a madrinha em virtude de a mesma ter dito muitas mentiras para afastar José Manuel e todas foram descobertas. Leonardo Pataca, após ter sido traído de novo pela cigana, junta-se com Chiquinha, a filha da pateira, inclusive tem um filho com ela. Após a morte do padrinho, Leonardo voltou a morar com seu pai, que se tornou administrador da herança do padrinho. Todavia, como Leonardo não se entendia com sua madrasta, a mesma acabou o expulsando depois de uma briga. Assim, Leonardo se isola de todos. Nesse meio tempo que Leonardo se isolou de todos, o mesmo se aproximou de um grupo de pessoas que fazia piquenique e reconheceu um amigo de infância, o antigo sacristão. Então Leonardo passou a morar com eles. Na Rua da Vara, onde viviam duas mulheres, em que uma delas tinha três filhos e a outra três filhas. A mais bonita era a Vidinha, e a mesma era cobiçada por dois de seus primos. Contudo, ela se apaixonou por Leonardo. Ambos passavam um dia namorando dentro de casa, e isso acabou provocando ciúmes nos outros. Então, os primos que estavam com ciúmes mencionaram para o major Vidigal que Leonardo estava vivendo como intruso na casa e se aproveitando das mulheres. O major Vidigal tenta levá-lo preso, mas Leonardo consegue fugir. A madrinha consegue arrumar um trabalho para Leonardo na despensa do rei. Porém, Leonardo se envolveu com a esposa do patrão e com isso não durou muito tempo nesse emprego. Vidinha foi até a casa do patrão de Leonardo para brigar com ele e com sua esposa. Mas nesse meio tempo, o major Vidigal conseguiu prender Leonardo. A briga que Vidinha foi procurar saiu pela culatra, já que o patrão de Leonardo ficou encantado com ela e com isso tentava cercá-la de todas as formas. Com Leonardo ausente, ela acabou cedendo à insistência. Leonardo foi obrigado a servir o exército pela polícia. Com isso, chegou a entrar para o batalhão dos granadeiros para combater os marandas no Rio de Janeiro. Mas ele continuava aprontando dentro do batalhão. A última vez que Leonardo aprontou foi em que avisou a um homem que imitava o Major Vidigal em festas que ele estava para ser pego. O Major descobriu a traição e prendeu Leonardo, ainda com ameaças e algumas chibatadas. Quando a madrinha descobriu sobre a prisão de Leonardo, foi pedir ajuda a Dona Maria e a Maria Regalada, ex-amante do Major. Juntas foram até a casa dele que as recebeu e não só perdoou Leonardo mediante o pedido das três mulheres, como também o promoveu a sargento. Em meio a tudo isso, Luizinha, já casada com José Manuel, era muito maltratada, já que ele só se importava com o dinheiro. Dona Maria então resolveu entrar com uma ação judicial contra ele. Contudo, nem foi necessário, visto que José Manuel morreu vítima de um ataque parecido com um derrame. Após o enterro, prepararam o casamento de Luizinha com Leonardo. Eles, que já tinham heranças, ainda ganharam mais duas, quando Dona Maria e Leonardo Pataca morrem. Muito obrigada por ouvir o podcast até agora. Não se esqueçam de se inscreverem no nosso canal do YouTube, ativar as notificações para não perder os lançamentos e sintam-se à vontade para recomendar obras literárias para que possamos trazer aqui.